falando, os galos cantando, uma bicharada. E nem é zona rural, estou na cidade. Enfim, oi gente, trazendo mais um vlog aqui pro canal. Pra quem tava com saudade dos vlogs, estamos aqui. E eu não vou deixar de fazer vlog não, gente. Eu também amo gravar vlog. Venham passar um final de semana com a gente. E aí, pessoal, estou aqui tomando meu leitinho. É. Oh, oh, Bob. Papi. Quem é esse aqui, ó? Papi. Quem é esse? Papi. Que? Nenê. Nenê. É o Biel. Quem é esse aqui, ó? Totô, quem é esse? Quem é esse? Papai. Hum? Papai. Papai. E essa aqui, ó? Quem é essa? Papai. Não, essa. Você vai sentar? E quem é essa aqui, amor? Quem é essa? Papai. É o papai, aquele. E essa? Quem é essa? Ah, o Biel tá assim, deitadinho. Foto. Leite. Leite, você tá tomando leite. Quem é essa? Ali. Ali também tem outra, né? Outra foto. Outra. Quem é essa aqui? Fala mamãe o dia inteiro e agora não quer falar, né? Eu. Biel. Cadê a mamãe? Nenê. Nenê. Você. E é o Antônio. E essa? Quem? Essa aqui. Papai. Cadê o papai? Eu. Biel. Eu. É Biel, tá, gente? E essa? Quem é essa? Pai. Mamãe. Tava fazendo graça. Ai. Esse tava ali, né? Didi. Mamãe. É, mamãe. Mamãe. Cadê a mamãe? Azul. Cadê? Gente, olha isso, de novo. De novo você aqui. Biel acordou, vamos. Traz mais livrinho, Antônio. Ficou sim? Uau, gente, ele fez panqueca. Nossa, que chique.
com esse penteado de liguinha aqui desde quinta-feira. Hoje é sábado, né? Eu já cansei dele. Vou tirar e provavelmente hoje eu vou lavar o cabelo também. Então eu já vou tirar. Pra tirar as liguinhas, o ideal é você cortar. Você corta a liguinha ou você aplica um óleo, que ajuda a tirar também. No caso, não tô fazendo nenhuma coisa nem outra. Tô só puxando mesmo as liguinhas. Não é o ideal, mas eu tô tentando ir com cuidado aqui pra não arrancar o cabelo junto. Os meninos estão ali tomando café. Eu já tinha tomado um cafezinho na hora que eu acordei. Eu ainda não tô com fome, então não vou comer nada agora não. Olha, o cabelo ficou com uma textura diferente por causa dos torcidinhos. Poderia já lavar o cabelo agora? Poderia. Mas é que eu vou ter que sair agora rapidinho, 8h30. Então, não vai dar pra lavar agora. Oi. Gente, ser mãe me fez entender que eu não estou no controle de nada. A gente faz os nossos planos, a gente planeja até coisas bobas e simples e pequenas da rotina. E às vezes as coisas não vão sair como a gente pensou, como a gente idealizou. Uma coisa simples que aconteceu aqui hoje, né? A gente foi almoçar lá na minha mãe, aí os meninos já estavam assim bem cansadinhos com sono. Eu fiquei pensando, nossa, eles vão dormir muito à tarde. Porque alguns dias dessa semana eles dormiram super bem, eles estavam assim, sabe, afiados na soneca. Eu falei, nossa, hoje eles vão dormir muito, descansar e tal. E aí agora à noite a gente vai na quermesse aqui da paróquia. Fiquei pensando, né, que a gente adora essas barraquinhas e tudo. Só que aí o que aconteceu, gente? Os dois não dormiram. O Antônio dormiu um pouquinho, tipo 40 minutos, fez um ciclo de sono. O Biel ficou enrolando, conversando no berço, não dormiu. E assim, foi isso. Aí, tipo, agora no final da tarde eles já estavam assim super cansadinhos, enjoadinhos. E aí o Gabriel até saiu com eles pra passear, pra eles darem uma distraída. E eu fui organizar a casa que tava cheia de brinquedos espalhado, porque aí como eles não dormiram, aí eu falei, ah, vou deixar eles brincando, eles ficaram brincando. E aí a casa já tava uma bagunça. E aí agora eles devem estar quase chegando. Eu já até arrumei a janta ali dos meninos, deixei tudo no jeito, porque já vou dar a janta pra eles, vou dar banho e berço, vão dormir, porque eles já estavam assim muito cansados. E aí é isso, não vai rolar quermesse hoje não, gente.
Não vai ter caldo, não vai ter pastel, não vai ter a canjica. Mas pode ser que a gente vá amanhã. Vai ter a semana toda aí, né, pra gente ir. Quis compartilhar isso com vocês, porque às vezes a gente vê os vlogs, vê as rotinas e pensa assim, nossa, que rotina perfeita, só os filhos dela que dormem, os meus não. Nossa, tudo dá sempre tão certo. E assim, gente, eu sei que isso não foi nada demais, né? Nossa, não foi nenhum problema, isso não é um problema. Obviamente que não. Mas assim, só pra dizer que às vezes a gente idealiza umas coisas, né? A gente planeja umas coisas assim, tipo, ah, eu queria que fosse desse jeito, queria que fosse, queria fazer tal coisa. E às vezes a gente se frustra muito, né? Quando não acontecem as coisas do jeito que a gente queria. Eu tô falando isso daqui parecendo que eu sou a pessoa mais segura e de boa em relação a isso. Mas eu, é uma coisa assim que eu preciso trabalhar muito, que eu tenho muita dificuldade de lidar quando as coisas não saem como eu planejei, sabe? Tenho muita dificuldade com isso. Eu acho que já até comentei outras vezes com vocês que esse, pra mim, é um dos maiores desafios da maternidade. Sempre foi, desde que o Biel nasceu. É entender, assim, que o meu tempo não é mais meu, os meus planos não são mais meus. E isso não só por causa dos filhos, né? Mesmo quem não tem filho, passa por isso todo dia, toda hora. A vida é cheia de imprevistos, de coisas que não acontecem do jeito que a gente imaginou. Mas isso reforçou ainda mais pra mim, sabe? Depois que os meninos nasceram. Pensando que agora eu podia ter colocado o meu microfone de lapela, né, gente? Porque agora eu tô chique. Quem me acompanha lá no Instagram já viu. Eu tenho um microfonezinho de lapela muito bom. Aqui ficaria perfeito, porque aí vocês iriam me ouvir melhor, né? Aqui agora eu tenho que falar meio alto e o áudio não tá tão bom. Nos próximos takes aí do vlog eu uso o microfone. Mas vocês não têm a lava-louça? Sim, só que quando é pouca louça, eu prefiro lavar na mão mesmo. E agora eu tô reparando uma coisa, tem um produto de limpeza aqui no fundo, ficou aparecendo quando a gente faz aquelas propagandas. Tem um nome pra isso, eu esqueci, esse tipo de propaganda que a pessoa não fala nada, só fica o produto ali no fundo. Tem um nome no marketing pra esse tipo de propaganda. Mas isso não era publicidade, a gente ficou parecendo, né? Mas não era, tá? É só porque eu realmente tava usando aqui pra limpar a bancada, ficou ali. E é isso. Tô suportando esse pijama gigante. Caixinha. Meu filho. Teta. Chiqueta. Cadê? Neném. Pode subir. Consegue. Muito bem. Muito bem. Eu coloquei tudo de perfumar a casa.
tá pondo esses vidros aí pra reformar a casa. Esse aqui é o rei. Ok, tem um rei desenhado aí, né? O rei usa uma coroa, muito bem. Patinho aqui. Tem um patinho? Vem lá, Bia. Papai. Papai. Pequenininho. Tô pronto para as barraquinhas, peixão. Estou pronto. Bola. Ó, cuidado. Bagunça do quarto. Né, Antônia? Criança de acessório. Esse é o meu acessório mais lindo. Partiu barraquinha. Ó, tá vendo? Você quer pescar também? O papai foi lá comprar a ficha. Porque tem que comprar uma ficha. Nossa! Bom dia. Na foto. Mamãe. Mamãe na foto. Fala bom dia. Dia. Ah, bom dia. O Biel. Cadê o Biel? Meu ursinho. Mimiu. Pessoal, eu não durmo aqui com a minha mãe não, tá? Eu durmo no meu berchinho. Eu durmo no meu berchinho, é só porque eu acordo e minha mãe me traz pra cá um pouquinho. Cadê o Antônio? Ajô, cadê? Ajô! Ó, oh, cadê? Ajô! Gente, deixa eu mostrar pra vocês meu cenário novo. Compramos esse equipamento aqui, ó, de colocar esses fundos infinitos. A gente não vai usar o fundo infinito, né, que é quando desce até lá embaixo e usa pra fazer foto de corpo todo. Mas a gente vai usar desse jeito aqui, ó, pra fazer os fundos dos vídeos. Ai, gente, ficou tão lindo, mas tão lindo. Finalmente tiramos aquela gambiarra, né, daqueles tripés que ficava assim com as presilhas. Não ficava muito bonito e o tecido ficava amarrotado, enfim. Daí agora, olha só como ficou lindo. Gabriel até colocou ali a luz ali em cima. Tá muito profissional. Depois, se vocês quiserem, eu posso trazer um tour aqui pelo escritório mostrando tudo, tudo, tudo. Aqui tá uma bagunça, no caso. Mas isso aqui a gente vai arrumar depois. Aí depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo pra vocês, só mostrando o nosso mini estúdio. Falando dos equipamentos, o que é cada coisa, onde eu comprei e tudo mais. Me contem aqui se vocês querem. Gente, vocês viram? Sério, o estúdio tá perfeito, perfeito. Como eu falei, depois eu quero fazer um tour mostrando tudo lá. Mas enfim, tô aqui no meu cafezinho pós-almoço. Os meninos foram pra soneca. Na verdade, eu coloquei o Antônio, preparei o Biel pra soneca e o Gabriel tá lá finalizando, lendo historinha pra ele. E antes de encerrar o vlog, queria só conversar aqui algumas coisas com vocês. Primeiro, ignore a minha blusa que tá toda suja. Gente, eu fui treinar de manhã e aí depois eu cheguei e fui passear com os meninos na pracinha. E a gente foi numa pracinha que ela é, tipo assim, não tem muita grama, nem muito cimento, é muita terra. Toda vez que a gente vai lá, a gente fica todo sujo. Eu fui de blusa branca ainda. Enfim, eu tô toda suja, vou tomar um banho agora, vou gravar bastante. É, até vou encerrar o vlog agora, não vou gravar o restante do dia, porque eu quero focar em várias gravações de reels, de outros vídeos aqui pro YouTube que eu tenho pra fazer agora. Mas enfim, só contextualizando, né? O final de semana foi isso aí, que vocês viram. Aí acabou que no domingo a gente foi na quermesse, aproveitou. O Biel ficou, assim, encantado, porque ele tava louco pra ir. Aí, né? Ele tava assim desde o ano passado, lembrando e querendo ir. E aí, ontem a gente foi de novo. Ontem, segunda-feira, no finalzinho do dia. É, só pra jantar mesmo, comer e tal. E ontem eu nem gravei muito pra vocês, porque ontem foi um dia, assim, que eu tinha planejado fazer várias coisas. E eu tinha organizado minha rotina e tudo mais. E sabe aqueles dias que você planeja fazer um monte de coisa e no fim você não faz nada?
Foi exatamente isso que aconteceu. E eu nem ia comentar sobre isso aqui nesse vlog, assim, porque foi... Aconteceram algumas coisas, daí eu fiquei ansiosa, fiquei preocupada, fiquei estressada. Nada demais, tá, gente? Coisas, assim, simples do dia a dia. Coisas que... Aquelas coisas que a gente costuma dizer, assim, é só a vida acontecendo... Então, mas isso acabou me tirando do prumo, me deixou, assim, frustrada, né, comigo mesma e tudo mais. E aí, eu meio que não consegui fazer mais nada no restante do dia. E por que que eu tô falando isso aqui com vocês? Porque eu também tenho os meus momentos, né? Eu sempre gosto de relembrar, de comentar isso aqui com vocês, especialmente em vlog. Porque o vlog, os vlogs, assim, ao mesmo tempo que eles são a vida real... Eles são recortes, né? Então, sempre que vocês veem aqui os vlogs, saibam que eu também tenho os meus defeitos, tenho as minhas dificuldades, os meus momentos de desânimo, de me frustrar comigo mesma. E eu sempre gosto de relembrar, de bater nessa tecla, de falar isso aqui com vocês, pra que vocês não se esqueçam disso. Pra que naqueles momentos que vocês estiverem mal, que vocês não estiverem conseguindo fazer nada, que vocês estiverem desanimadas, lembrem-se que não são só vocês que passam por isso, que todo mundo tem as suas lutas, as suas dificuldades, uns têm mais, outros têm menos, mas todo mundo tem os dias difíceis, os dias que não são tão bons. Mas é aquilo, né? Uma vez eu ouvi essa frase, é algo mais ou menos assim, um dia difícil não é uma vida difícil, tipo, um dia ruim não é uma vida ruim. Então é isso, né? Quando o dia amanhecer, quando vier o novo dia, que a gente sempre lembre que a gente tem essa nova chance pra recomeçar. E é justamente isso que eu tô vivendo hoje, sabe? Hoje o dia tem sido muito bom. Eu tenho ficado super animada, tenho conseguido fazer as coisas e tenho conseguido colocar a cabeça no lugar. Ontem eu também já fui, né, no final do dia eu já fui me planejando, vendo o que aconteceu, o que me fez ficar ansiosa, ficar estressada, me tirar do prumo e já fui pensando em coisas práticas pra fazer hoje. E é isso, eu acho que uma coisa que é muito importante também é a gente se reconhecer fraca e pequena e saber buscar ajuda, né, ajuda, tanto ajuda profissional quanto ajuda de pessoas que nos amam. Então, ontem eu conversei muito com o Gabriel, com a minha irmã, e quando a gente conversa, quando a gente se abre, parece que a gente tira aquele peso, né, a gente, tipo, desabafa e fala o que sente, o que pensa, e tudo se torna mais leve. Então, isso foi algo, assim, crucial pra mim, que sempre me ajuda muito. E é isso, sabe? Não se esqueçam disso. E pra quem tava achando que não ia ter mais vlog, gente, vai ter vlog sim. Vou continuar trazendo vlog pra vocês, conforme eu for conseguindo, né? Conforme eu for conseguindo gravar, como eu já tinha comentado com vocês. Nem sempre vai ser aquele vlog super, hiper, mega produzido, porque a vida real vai acontecendo e a gente vai gravando como a gente consegue. Mas eu sei que é isso que vocês gostam, né? É isso, eu não vou parar de gravar vlog, tá? Eu tô amando trazer de volta mais conteúdo sobre cabelo, mas os vlogs vão continuar aí, como sempre, tá bom? Um beijo! Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!